Bom dia, boa tarde, boa noite. Olá, pessoal do meu canal e olá, pessoal do YouTube. Tudo bom com vocês? Espero que sim. Aqui tá os nossos jogos diariamente aqui do nosso canal, certo? Aí para vocês, ó. Jogos do Master System, jogos do Mega Drive, jogos de emulador. É jogo para tudo quanto é pessoa, tudo quanto é gosto. Aí aqui, se você quiser, aqui na nossa playlist aqui também, ó, para vocês tá visualizando nosso canal, certo? Vai passar pra lá, né? É ou não? É, ele vai fazer aí. Isso, ele foi aí. Tem que fazer a graça do canal, hein? Toda a nossa playlist aí, ó. Se você quiser assistir, né? Todos os dias, né? É. Então, a gente vai ficando por aqui. Se inscreve no canal. Ativa o sininho mais uma vez, só para dar aquele reforço para nós aí, né? Vai ficar bem reforçado aí para você nos ajudar. Se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações, compartilha esse vídeo para geral aí. E o jogo vai estar lá na tela em 3, 2, 1.